votre grâce n'a d'égal que la lumière de votre regard. Poisson, j'ai vu le bel étal en passant. Un bel étal ou Se desejas te juntares ao culto de Baphomet, deves roubar dois cálices sagrados da Catedral de Notre-Dame e trazê-los para mim. Tes activités subversives. Tu crois qu'on t'a pas vu coller ces affiches? Thank you.
essas regras?
J'ai mis la main récemment sur ce livre. Cher, surveillez vos propos. Vous n'êtes en sécurité nulle part! Muito bem. Agora és um seguidor de Baphomet. Venha ao nosso ritual. A senha é o Pai da Compreensão. A qual entra? Concede. Dis donc, c'est bien meilleur que la piquette qui nous sert d'habitude. Le vin n'est pas plus fameux. Par contre, on a abusé la gueule. Égale que la lumière de votre regard. Thank you.
Imagino que um simples endereço seria muito fácil. Huh?
que eu preciso fazer com esse medalhão? Talvez o raio de sol. Talvez o raio de sol. Demorou bastante, Pinguço. Que lugar é esse? Um santuário. Um lugar para treinar e se preparar. Longe dos nossos inimigos. Não acabamos de sair de uma masmorra? Não é uma masmorra. É um sistema nervoso. Com esses túneis podemos ir a qualquer lugar da cidade, sem sermos vistos. Temos olhos em toda parte. Mesmo? A visibilidade parece problemática. Não preferes algo que tenha uma vista? Esse lugar nos serviu bem por 600 anos, Pinguço. Uhum. E quanto tempo ficaste no escuro me esperando? Não muito. Guilhou ouviu da Torre do Sino. Bem, foi uma bela entrada. Estás zombando de mim? Não, não.
Juro por Deus, muito teatral. Cale a boca. Chegamos. O candidato se aproximará. Então, o filho de Chateaubriand retornou. Belle, que achava que não viria. O que fez mudar de ideia? Estou cansado de fugir dos meus fracassos. Senhor de la Serre, meu pai, quero fazer o que é certo. A morte do grão-mestre de la Serre pesa sobre você. Por quê? Foi tu que brandiu a lâmina? E importa? A culpa continua comigo. Ele carrega sua culpa com peso. Tem certeza deste? Ana Kazalek, Inahu Kadihon, Alamuajahati, Elmohakama. Muito bem. Saia da escuridão e venha para a luz. E da luz, você retornará à escuridão. Está preparado para trilhar o caminho da águia? Se esse é um jeito empolado de perguntar se eu quero sua ajuda, então sim. Então beba. O que está havendo? Olá? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando o ponteiro alcançar o topo. E não apronte nada. Cadê aquele menino? Pai, sou eu! Estou aqui!
Deus! Ele matou De La Serra! Parece que causaste uma bela comoção. O que posso dizer? Tu sempre foste uma péssima. Tu eras ainda pior. Se eu deixar aqui, estou certo que o Messias de La Serra terá assim que voltar. Sou abençoado por ter sido tão melhor. Estas são as palavras ditas pelos nossos ancestrais. As palavras que residem no âmago do nosso clã. Afaste tua lâmina da carne dos inocentes. Esconda-te em plena vista. Nunca comprometa a Irmandade. Grave esses dogmas em sua mente. Siga-os e eleve-se. Quebre-os por tua conta em risco. Levante-se, assassino. Adodorian está morto. Ele foi extirpado deste mundo. Seus pecados e fracassos entregues ao pó. Hoje ele renasceu. Um noviço da Irmandade dos Assassinos.
bem-vindo. Agora que você experimentou a vida de um assassino, você gostaria de se juntar a nós? Diácono, carrega o arquivo. Carregando. Roubamos um arquivo da Besterco mês passado e as informações que ele contém são impressionantes. Não partilhamos descobertas com qualquer um. Aperte jogar e junte-se aos assassinos. Se quiser lutar contra a ameaça templária e salvar a civilização das garras da Abstergo, aperte jogar, sente-se e prepare-se para a verdade. Boa escolha. Bem-vindo aos assassinos, iniciado. Em 1950, teorizou-se que o DNA humano funcionava pelo modelo de tripla hélice. Alguns anos depois, o trabalho de Crick e Watson derrubou essa teoria em favor da dupla hélice. Hoje, sabemos que a dupla hélice é indisputavelmente a base da vida. Então, por que a teoria da tripla hélice ganhou tanta visibilidade? Por que os raios-x de Rosalind Franklin pareceram confirmá-la? Na verdade, suas amostras iniciais foram tiradas de pequenos traços de DNA de precursor. Os genes raros de uma raça antiga, incrustados nos nossos. Sabemos agora que o DNA de tripla hélice é a base de um genoma precursor. É a pedra de roseta genética da nossa era. Se o abrirmos, se conseguirmos sequenciar todo o genoma precursor, não haverá limites para o conhecimento que podemos ter. Usando a tecnologia Animus, a história dos precursores irá se abrir para nós pela primeira vez. Línguas antigas serão desvendadas e tecnologias antigas serão nossas. Imagine o que será possível se dominarmos a tecnologia das peças do Eden. Tais descobertas ultrapassariam centenas de vezes a divisão do átomo. Ano passado, localizamos uma amostra rica de DNA em um doador cujos genes continham DNA humano e de precursor a uma proporção incrível de 25 para 1. O nosso trabalho vai começar com essa amostra. O nosso objetivo é desvendar a tripla hélice, sequenciar o genoma precursor e mudar o mundo para melhor, para sempre. Bem-vindos ao Projeto Fênix. Então é aqui que estamos. No ano passado, Abstergo adquiriu o corpo de um homem que chamamos de sábio, um tipo raro de ser humano com excesso de DNA antigo. Com isso, deu-se início à busca por mais sábios, no presente e no passado. Quanto mais Abstergo encontra, mais se aproxima do seu objetivo final. Nós bloqueamos suas tentativas recentes de encontrar mais, mas Abstergo não vai parar enquanto não sequenciar um genoma precursor completo. Então, por que Arnaud Dorian? Por que ir atrás de um assassino durante a Revolução Francesa? Ao que parece, em algum momento de sua vida, Arnaud entrou em contato com outro sábio. Precisamos descobrir quando e onde se deram esses encontros. Se o Arnaud estivava presente durante a morte do sábio, poderia levar a Abstergo direto ao corpo. Naturalmente, queremos encontrá-lo primeiro. É aqui que você entra, mas não será fácil. A memória genética deve ser estudada sequencialmente para manter a estabilidade. Mas temos confiança de que você consegue. Mas não se preocupe. Outros iniciados e assassinos como você estão fazendo sua parte para acabar com essa luta. Se precisar de mais treino, mais experiência, pode pedir sua ajuda. Tudo bem. Carregando a próxima sequência. Tenho algo para você. Quanto mais tempo você passar com Arnaud, mais dados teremos para aumentar a sincronização de vocês e ativar as habilidades dele. Aqui, dá uma olhada nisso.
Enquanto você estava ocupado, deu uma futricada nas memórias de Arnaud. Parece que ele era bem ocupado. Vê aquele símbolo? É uma missão cooperativa. Gosto de jogar com várias pessoas, não sei você. Achei que gostaria de misturar as coisas. Essas são missões que Arnaud realizou com outros assassinos. Então elas vão dar uma ideia de como era a organização. É só entrar naquele glitch para ver todos os detalhes. Eu marquei eles no seu mapa. Thank you.
que queres dizer? Sim, divina Marte. O que exatamente me acusa? Não estavas lá de coração. Qual é o teu problema? Que és traidor. Não precisamos de gente como tu na terra. On les saura! On les saura tous! Cassez les portes! Brisez les verres! S'ils ne sortent pas, les choses vont mal tourner! Huh?